glória de Deus enche esse lugar. A glória de Deus enche o seu coração. E a glória da presença do Senhor seja o principal neste momento. Que não só o templo cheio de pessoas, mas que seu Santo Espírito preencha, transborda, transborde, transborde. E nós em reverência louvemos ao Senhor. Mais uma vez, temos a oportunidade de participarmos juntos na leitura responsiva com o Salmo 100. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras, servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cântico.
entrai por suas portas com ações de graça, e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e de geração em geração a sua fidelidade. Amém. Agora, todos que puderem se ajoelhar, vamos ajoelhar para uma palavra de oração. Grandioso Deus, eterno Pai que estás nos céus, aqui estamos mais uma vez, Senhor, na manhã desse sábado maravilhoso, somente para te agradecer por tantas bênçãos que o Senhor nos tem dado, Senhor. Obrigado, Senhor, por essa oportunidade de estarmos aqui. Tanto tempo esperado, Senhor, estamos aqui para louvar, te bendizer e agradecer por tantas bênçãos. Te suplicamos, ó Pai, humildemente, que o Senhor aceite o nosso louvor nessa manhã, ó Pai, que nós prestamos de todo o nosso coração imperfeito, mas que o Senhor possa aceitar o teu plano de graça, ó Pai. Dá-nos sábado feliz e abençoado na tua presença, ó Deus. É o que eu te peço no doce nome de teu filho amado Jesus. Amém. Bom dia a todos, alegria temos nesta manhã. A pregação adventista para brasileiros na região de Maryland começou no início dos anos 70, com o apoio dos pastores Léo Ranzolin e Moisés Negre. Por muitos anos, cogitava-se a ideia de expandir o trabalho, estabelecendo novas ideias, alcançando mais brasileiros e oferecendo opções de diferentes locais de adoração à comunidade brasileira. No ano de 1999, um pequeno grupo começou a sonhar de instituir uma segunda igreja adventista de língua portuguesa na região de Maryland. Por um período de 3 meses, esse grupo reunia-se na garagem de uma das famílias. Deus opera de maneiras incríveis. Com o apoio da Potomac Conference, no dia 19 de junho de 1999, foi estabelecida a Capital Brazilian Seventh-day Adventist Temple, funcionando como grupo organizado e com 22 membros na primeira igreja alugada, a Igreja Batista em Ashton, Maryland. Foi um começo difícil, com muitos desafios, mas em cada detalhe podia-se ver a atuação e direção divina. O senso de missão foi se desenvolvendo entre os membros. No sábado, 22 de janeiro do ano 2000, em cerimônia presidida pela Potomac Conference, o grupo recebeu o status de igreja organizada, e o alvo ao longo daquele ano foi de muita oração na busca por um pastor para a igreja. De abril de 99 a janeiro de 2001, as programações e cultos da igreja eram conduzidas pelos anciãos, membros e pastores convidados. Com o passar dos meses, o grupo ia aumentando e com ele a expectativa para a chegada de um pastor. O grupo sempre unido trabalhava para aumentar a comunidade e envolver todos os membros no trabalho da igreja. Foi com grande satisfação que em fevereiro de 2001, o pastor Edemar Lamarques, acompanhado da sua família, começou o ministério na Capital Brazilian Temple, mais conhecida na época como BR2. A igreja agora estava ainda mais empenhada em trabalhar. Havia na igreja um grupo de metais, que era o grupo instrumental, o coral de adultos,
o coral infantil e o conjunto masculino. Além dos cultos aos sábados, pela manhã em Ashton, a pequena comunidade se encontrava em parques para piqueniques e cultos de pôr do sol, além de realização de acampamentos com toda a igreja. 2 anos se passaram e o número de membros frequentes e ativos aumentaram consideravelmente. Chegou o momento de encontrar uma igreja maior. Após muitas tentativas frustradas de alugar outra igreja maior naquela região, o grupo conseguiu alugar a primeira igreja batista em Wheaton, mudando-se para o local e realizando o primeiro culto em abril de 2004, passando a marca de 100 membros. Após quase 2 anos em Wheaton, os líderes da Igreja Batista comunicaram que a propriedade da igreja estava sendo vendida para uma empresa que ia construir um prédio residencial lá no local. Mais uma vez, a BR2 passou a procurar outra igreja para alugar. Foi quando, em meados de 2005, surgiu a oportunidade da compra do que conhecemos, conhecido de todos nós, como o CBC. De aluguel para aluguel, surgindo a oportunidade de compra de um lugar próprio, o sonho se intensificou. Desafios apareceram e um deles foi que a região da propriedade pertencia à área gerenciada por outra conferência, a Chesapeake Conference. Foi então realizada a transferência da igreja e respectivos membros da Potomac para a Chesapeake Conference. Em setembro de 2005, a propriedade na esquina da Leisure Road foi adquirida, como um sonho de, no futuro, ser construído o nosso templo. Propriedade com grande potencial, localizado próximo às rodovias de fácil acesso, tendo até um poço de água potável, inspirou a comunidade a realizar muitos projetos. A casa da propriedade seria inicialmente renovada para ampliação de espaço interno, onde a comunidade passaria a utilizar para os cultos de orações, reuniões, ensaios, clubes de desbravadores, potlucks, baby showers e etc. Passado-se 2 semanas da compra do CBC, a liderança conseguiu alugar a Igreja Metodista Mount Zion, que devido à sua localização próxima à propriedade adquirida, foi certamente resposta às nossas orações e direção divina. A partir de março de 2006, a congregação passou a reunir-se na Mount Zion. Por coincidência, no mesmo mês, um mês depois, em abril de 2006, nasceu o primeiro bebezinho ali na Mount Zion, que não é mais um bebezinho, a Olivia, que está ali atrás. Tudo bom, Olivia? Agora, numa igreja ampla e tendo a nova propriedade, também um espaço externo amplo, os ministérios trabalhavam a todo vapor. O departamento infantil sempre atraiu muitas famílias devido à quantidade de crianças e oportunidades de participação e envolvimento das mesmas. Desde o início, a igreja sempre investiu na música. Tivemos profissionais voluntários e outros contratados, dedicando seu talento e nos ajudando na formação de corais, adulto e infantil. Este, que por sua vez gravou 2 CDs, conjunto masculino, quarteto, sem contar com o talento de inúmeros solistas. Todos esses grupos musicais marcaram a vida de muitos que se dirigiam ali para adorar a Deus, e a Capital Brazilian Temple ficou ainda mais conhecida pelos seus talentos musicais. O Ministério da Família proporcionava encontros de casais, festas de amizade, acampamentos da igreja para toda a família. Todo o trabalho dos ministérios contribuía para a aproximação dos membros entre si e de outros, que aos poucos passaram a fazer parte do hall de membros. Mas os desafios continuavam. Após 8 anos de sua chegada, o pastor Lamarques recebeu um chamado para uma nova missão no estado do Texas. Nos despedimos dele e de sua família em fevereiro de 2008. Com a graça de Deus e com muita satisfação, recebemos o pastor Edmilson Cardoso, Alves Cardoso, conhecido como pastor Jimmy, juntamente com a sua família em janeiro de 2008.
Tivemos momentos de despedida e de recepção dos dois pastores, Lamarques e Jimmy, num sábado muito abençoado, inclusive com um batismo. Pessoal, aqui estamos nós curtindo esse contato maravilhoso com a natureza. Mas a nossa mensagem é para Capra Obazinen Temple. Como é que foi o impacto da Capra Obazinen Temple na sua vida? Na minha vida foi uma coisa diferente de todas as igrejas que nós já passamos. Era uma família, todo mundo cooperava, todo mundo fazia, fizeram surpresas para nós, muitas surpresas. Era uma igreja unida, querida, uma igreja que a gente sempre queria estar, não queria faltar um sábado, era muito gostoso. A gente ia com muito prazer para a igreja. E olha, continuo com muita saudade. Que igreja gostosa que é essa? Olá, Capra Obazinen Temple. Falar do que marcou a minha vida. Olha, não é fácil ter o que marcou. O difícil é falar em pouco tempo. Para mim, a Capra Obazinen Temple, ela me traz como marcas na minha vida três palavras: comunhão, amor e reconciliação. O tempo todo, desde que fui chamado, havia uma preocupação por parte da associação da Potomac Conference com algumas dificuldades de relacionamento entre as igrejas e mesmo na nossa igreja. Quando eu cheguei, tínhamos 59 membros registrados no cadastro e uma média de 80 pessoas a cada sábado. Que família! Era uma família. E quando uma família fica muito próxima, algumas coisas saem do controle. Para isso, precisavam de um reconciliador. Eu acho que eu cheguei com esse propósito, pelo menos é o que eu sinto. Pastor Jimmy e sua família incentivavam ainda mais a participação dos ministérios. Um dos primeiros momentos marcantes foi o culto de dedicação da propriedade a Deus, com o propósito de ser utilizado como um centro brasileiro comunitário, daí a sigla CBC. A propriedade passou a ser utilizada com muito mais frequência, sempre com o propósito de atrair mais brasileiros da região e propagar o evangelho através do serviço e da amizade. Crianças participaram de recitais, peças de teatro, gravação de CD do coral infantil, culto infantil, Vacation Bible School, sem falar dos desbravadores. Os ministérios da mulher e da saúde trabalharam juntas, proporcionando cursos de culinária. A Expo Saúde, que atraiu muitos brasileiros não adventistas à região, e muitas outras coisas. O Ministério da Família proporcionou acampamentos, semanas de oração, Semana da Família, festas da amizade e muitos potlucks. Foi também na época do pastor Jimmy que passamos a utilizar o CBC para cada ano realizar festivais brasileiros, Festa das Nações, para que um ambiente informal e rico da culinária brasileira pudéssemos atrair mais pessoas, ex ou não adventistas, para o convívio da nossa comunidade. Após 6 anos de ministério na Capital Brazilian Temple, o pastor Jimmy recebeu um chamado para retornar ao Brasil. Em janeiro de 2014, nos despedimos do querido pastor e da sua família. Nossos parabéns a vocês por essa grande conquista de ter agora um templo próprio. Eu fico muito feliz de poder ver o crescimento, desenvolvimento dessa congregação tão querida. Me lembro do primeiro encontro que eu tive com vocês há muitos anos atrás, quando foi nomeado o primeiro pastor de vocês, o pastor Lamarques. Depois de alguns anos, depois de 7 anos, eu tive o privilégio de ser o pastor de vocês e fiquei aí por 7 anos. E tenho certeza que a nossa experiência foi muito enriquecedora, aprendi muitas coisas. Talvez aquilo que mais marcou meu ministério nesses 7 anos com vocês foi a palavra reconciliação.
Deus fez muitas obras nessa área de reconciliar pessoas com Ele e uns com os outros. E com certeza eu fui muito abençoado. Eu realizei muitas coisas interessantes. Escrevi várias jornadas, consegui terminar meu doutorado. E também uma coisa interessante, Deus me ajudou a visitar todos vocês na época que estavam aí e fazer uma entrevista com cada família. Inclusive no final eu pude compartilhar uma das músicas que marcou a minha vida, que é O Senhor Te Abençoe, e desejar e entregar para cada uma família de vocês. Então, o meu trabalho com a minha família em Washington, na Igreja Capital Brazilian Temple, foi marcado pela bênção de Deus. Eu até gostaria de tocar um pedacinho da música e desejar a vocês muitas bênçãos no novo templo que Deus está concedendo a vocês. Mais uma vez, recebemos um pastor internacional vindo lá do Brasil com a sua família para exercer parte do seu ministério na Capital Brazilian Temple. O pastor Sandro Brown chegou em março de 2014 para somar ainda mais no desenvolvimento da nossa comunidade. O pastor Sandro se dedicou desde a chegada em visitas aos membros ativos, membros afastados, ex-adventistas e todos os amigos da comunidade interessados em aprender mais ainda sobre a Bíblia. Naquele período chegaram muitas famílias do Brasil que precisavam de ajuda para se estabelecer neste país. O pastor incentivou a igreja em ajudar essas famílias, participando com doações de móveis, utensílios domésticos, roupas e tantas outras coisas. Por um lado, tínhamos o Ministério da Visitação e Ajuda à Comunidade com a realização e distribuição de cestas básicas através de Food Drive. Por outro, o trabalho interno de reavivamento e consagração dos membros de todas as idades através de semanas de oração com a presença do Arautos do Rei, semana de saúde mental com a doutora Rosana Alves, Vacation Bible School com o tema Minha Vida é uma Viagem e a presença de Daniel Lid e sua família, a Sala 57, que eram grupos de oração realizados no CBC. Encontros de jovens começaram a acontecer quinzenalmente, sob direção espiritual do pastor convidado Samuel Neves, que continua até a presente data atuando com os jovens. O Clube de Desbravadores participaram do Camporim Internacional de Oshkosh. Além das atividades de nível espiritual, tivemos muitos momentos de lazer, convivência mais informal com eventos como Festival Brasileiro, piqueniques e acampamento de inverno. Tudo acontecia com o envolvimento de toda a comunidade, sempre com seriedade e com muita oração. Mas o principal que, olhando para trás, podemos agora entender mais claramente que Deus estava trabalhando conosco e preparando o caminho. Superamos os obstáculos para o que teríamos que enfrentar. Uma das provisões divinas foi a vinda do Oséias Reis e a sua família para a Capital Brazilian Temple em julho de 2019, para assumir o Ministério da Música da Igreja e ajudar o pastor com trabalhos missionários e estudos bíblicos. Após pouco mais de 5 anos de ministério na Capital Brazilian Temple, o pastor Sandro precisou se ausentar a partir de novembro de 2019, contando com o auxílio do Oséias, que passou a coordenar e dirigir os cultos. Bom dia, querida igreja. É um dia de alegria, um dia de felicidade poder estar falando com vocês.
e dizer que até aqui Deus nos ajudou. Que bom saber que vocês alcançaram o objetivo e a meta de termos uma igreja própria. Levo no meu coração alegria e lembrança de poder, de alguma forma, ter contribuído junto com os nossos amigos pastores, todos que passaram por aí. Perguntaram para mim quais as marcas que a igreja Capital Brazilian Temple deixou na minha vida e no meu trabalho. Eu digo que foram duas: o amor um ao outro, o amor ao próximo, e em segundo lugar, o amor a guardar os princípios de verdades bíblicas. Essas foram duas marcas que me deixaram muito forte, marcada em meu coração. Deus os abençoe, que seja um dia de alegria e de felicidade. Pastor, por que você está com essa camisa? Foi a camisa que nós usamos em vários festivais brasileiros. Eu me lembro como se fosse hoje, primeiro e até o dia do último. Foi assim que nós vencemos, lutamos juntos e alcançamos hoje esse objetivo na continuidade do ministério do pastor Marcos. Deus abençoe a todos vocês e tenha um feliz sábado, um sábado de alegria e de muito contentamento, de muita irmandade entre vocês. Parabéns, Deus os abençoe. No início do ano 2020, nossa comunidade recebeu por volta de 15 novos membros, vindos da antiga BR3. Este grupo veio para somar a nossa comunidade, dispostos a trabalhar, sendo hoje voluntários em vários ministérios da igreja, inclusive parte integrante da nossa comissão. Infelizmente, a pandemia chegou e tudo mudou. Como continuar o trabalho à distância? Como manter a chama espiritual viva, acesa, durante tempos jamais vividos em nossa geração? A Capital Brazilian Temple, mesmo à distância, não parou. Todos os sábados tivemos cultos ao vivo, online, onde somente a família do pregador, o grupo de mídia e uma família convidada para o louvor estavam presentes na igreja. Todos, sem exceção, sentiram muita falta do convívio e de participar pessoalmente e em comunidade a cada sábado. Durante a pandemia, no ano de 2020, tivemos duas programações no estacionamento da Mount Zion para toda a comunidade, em especial para as crianças. Tivemos o programa de Páscoa no mês de abril e a programação de Natal no dia 19 de dezembro, onde no drive-thru foram servidos chocolate quente e um singelo presente de Natal preparado pelas professoras do departamento infantil para cada criança. Como foi bom rever nossos amigos e irmãos e dividir o mesmo desejo de voltar ao normal. Foi também um período de quarentena para o grupo jovem, juntamente com o Ministério da Música. Eles visitaram muitas pessoas, realizando serenatas e levando uma mensagem de conforto aos membros e amigos da Capital Brazilian Temple. Que bom poder participar também dessa festa maravilhosa da Capital Brazilian Church. Eu comecei a trabalhar nessa igreja desde julho de 2019. Eu vim como voluntário também, ajudando o pastor Sandro na área da música e depois na sequência como obreiro bíblico, como eu faço até hoje. E quando foi no ano de 2021, no meio da pandemia, eu precisei estar ajudando a igreja efetivamente, de forma interina, com a saída do pastor Sandro, até a chegada do pastor Marco Faria. E isso é um motivo de gratidão de Deus ter me dado essa condição, essa oportunidade, e também pela confiança da igreja, da conferência, da Chesapeake Conference, para que eu pudesse ajudar a igreja a estar à frente da igreja durante esse período. O corpo de anciãos e a comissão da igreja juntos nos ajudaram a manter a igreja em pé, mesmo em tempos difíceis. E aqui estamos, agora com um novo templo, um novo pastor e com essa liderança forte fazendo essa igreja crescer. Que Deus abençoe a você, Capital Brazilian Church, todos os membros, todos vocês fazem parte dessa história. Teremos muito que comemorar, mas em breve estaremos no nosso novo lar, onde nunca mais iremos nos separar. Que Deus abençoe a todos, tenhamos um bom sábado, tenhamos um bom culto e um grande abraço a vocês.
foi no período da pandemia que muitas incertezas surgiram. Quando e como seria o retorno presencial das atividades? Como estaria a vida espiritual da comunidade depois de tanto tempo em casa? No meio de tantas incertezas, recebemos o comunicado que, infelizmente, o pastor Sandro não retornaria para o ministério na igreja e deveríamos orar para que, com a ajuda da conferência, encontrássemos um pastor para liderar a igreja naquele momento tão difícil. Diante de tantas preocupações e incertezas com relação ao futuro da igreja, Deus já tinha um plano traçado nos mínimos detalhes. Deus tinha preparado uma pessoa muito especial, jovem na idade, mas muito experiente na fé, equilibrado, sincero, honesto, amoroso, abnegado, prestativo, muito trabalhador, estudioso, amante da Bíblia e, usando as palavras do seu irmão, o Jorginho, um homem de Deus. Esse homem, pastor Marco Faria, chegou com sua família em maio de 2021 na Capital Brazilian Temple, sem conhecer a história da igreja ou sequer as famílias. Deus deu a ele alguns meses para se instalar, se ambientar, conhecer a liderança da igreja, conhecer a comunidade e logo em seguida, em janeiro de 2022, Deus revelou ao pastor e à nossa comunidade que ele tinha planos melhores, mais altos, planos de reavivamento espiritual, união, consagração e um lugar próprio onde poderemos colocar em prática a nossa real missão, pregar sobre a breve volta de Jesus. Desde o primeiro contato com a propriedade até a presente data, Deus estava na frente abrindo portas, agilizando, tocando pessoas na comunidade e fora dela, abençoando as famílias financeiramente, transformando corações e colocando em todos o desejo de união e serviço. Após meses de planejamento e muito trabalho, e quando eu digo muito trabalho, é muito trabalho mesmo. O nome dele, o nosso Senhor e Salvador Jesus, que ouviu as orações imperfeitas com o sonho de um povo pecador e transformou esse sonho em uma realidade, e de uma forma que nunca, nunca mesmo imaginávamos podia ser possível. É com plena convicção que afirmamos que o pastor Marco Faria e sua família foram escolhidos e enviados por Deus para unir e direcionar a nossa comunidade neste projeto. Neste momento, representante de todas as faixas etárias, a família pastoral e com muita humildade e em atitude de referência e de oração, dedicamos suas vidas e de toda a comunidade à vontade divina.
Desde o início, a Capital Brazilian Seventh Day Adventist Church foi uma comunidade de oração, intercedendo por muitos irmãos e amigos, passando por diversas provações, mas principalmente em questões de saúde. A igreja presenciou muitos milagres, dentre eles, de membros da nossa igreja. Alguns exemplos aqui: a Kedma Silva, Laís Tanaka, Ander Stabno, Mágica, Michele Rizzioli, Marciele Moreira, Vitória Moreira, Marcos e Leica Sampaio, Ângela Godoy, Heloísa Alves. Diante de incontáveis respostas e bênçãos de Deus, a comunidade continua crescendo. Mais batismos aconteceram desde o início da história desta igreja, em todos os ministérios pastorais. E hoje, neste dia de festa espiritual, não poderia ser diferente. Neste novo capítulo da história da Capital Brazilian Seventh Day Adventist Church, presenciaremos o batismo de uma jovem senhora, mãe dedicada, que decidiu tornar público o desejo de fazer parte dessa família e se dedicar à missão de anunciar a breve volta de Jesus. Gostaria que o Cauê e a Tainá venham um pouquinho para ver o batismo da mamãe. Ok. E duas amigas representando os amigos dela aqui, a você mesmo, Michele, e a Cris. Cadê a Cris? Vem aqui. E a Janaína. Yeah. Nós vamos fazer o seu voto batismal, esse momento da sua profissão de fé, confissão pública perante a sua igreja, Capital Brazilian Temple. Você crê em um só Deus, Pai, Filho e Espírito Santo? Sim. Aceita a morte de Cristo no Calvário como sacrifício expiatório para sua salvação? Você aceita Jesus como seu único Senhor e Salvador? Você aceita a fé e a justiça de Cristo como seu intercessor no santuário celestial? Você crê que a Bíblia é a nossa regra de fé e ela é inspirada por Deus? Aceita os 10 mandamentos como a transcrição do caráter de Deus e também dentro desse corpo de mandamentos, acreditando que o sábado, sendo o santo dia do Senhor, você aguarda a breve volta de Jesus? Aceita o ensino bíblico dos dons espirituais e crê também no dom do Espírito de profecia que Deus concedeu à sua igreja nos últimos dias? Você crê na organização da Igreja Adventista e tem o propósito de ajudar a manter essa igreja de pé, também com seus recursos? Você crê que o seu corpo é templo do Espírito Santo e promete continuar guardando-se, preservando o seu templo, não se abstendo de todas as coisas que fazem mal para a sua saúde? Você conhece os princípios e doutrinas bíblicas e deseja hoje confirmar a sua vida de acordo com esses princípios? Aceita o ensino bíblico no tocante ao batismo por imersão e deseja ser batizada hoje? Você aceita e acredita que a Igreja Adventista do Sétimo Dia é a igreja remanescente de Deus
e tem uma mensagem bíblica importante para o mundo no tempo atual. Que Deus abençoe a sua vida, que tenhamos hoje um dia especial para você e para todos nós. Queridos, a nossa igreja existe há mais de 2 décadas. E há 2 décadas essa igreja tem pregado o evangelho aqui nesta área. E já antes mesmo dessa igreja oficialmente estar instalada, ela já havia batizado alguém que aceitou a verdade, a mensagem, fruto do trabalho evangelístico desta igreja. Diretamente de Richmond, está aqui nesta manhã, o primeiro batizado desta igreja. E eu peço a você, Nilson, que se coloque em pé, por favor. Ele está aqui. Pode se colocar em pé, por gentileza. Os irmãos podem ver. Ailton, o primeiro fruto. E desde então, desde o Ailton, nós seguimos batizando e pregando o evangelho. Oséias Reis, por favor, se coloque em pé. Oséias Reis, ele é o nosso instrutor bíblico. Está liderando o movimento evangelístico na nossa igreja. Nós não somos um clube social, nós somos uma entidade missional. Todas as semanas, existem classes bíblicas que atendem os nossos filhos, os juvenis e adolescentes. 2 classes bíblicas que atendem os adultos, aqueles que estão iniciando a sua jornada e aqueles que já estão mais avançados. O Oséias, ele tem atendido também em residências e lares aqueles que precisam de um tratamento, de uma atenção específica e especial. Na nossa igreja, aos sábados pela manhã, no momento da escola sabatina, nós temos uma classe bíblica. A Kátia, ela está aqui, queridos, porque houveram pessoas desde a Inglaterra, Rodrigo e Janaína, que trabalharam, acompanharam e assistiram a Kátia e a sua família. Aqui nos Estados Unidos, essa rede de amigos se ampliou, Michele, Jefferson, Cris, Henrique e outros mais. A nossa igreja tem um compromisso em formar cristãos adventistas do sétimo dia. Eu tenho pedido ao Oséias reiteradamente, para que aqueles que aqui adentrarem tenham a plena certeza e convicção de que estão aceitando um compromisso público com a fé cristã e serem partes e pertencentes à Igreja Adventista do Sétimo Dia. Nós temos um compromisso não apenas em cristianizar as pessoas, mas ensiná-las através da Grande Comissão, que existem as 3 mensagens angélicas que devem ser pregadas ao povo, pelo povo remanescente a esse mundo que perece. No próximo sábado, dia 19, nós teremos um outro batismo nesta igreja, amém? Amém. Nós sonhávamos com um templo onde nós tivéssemos tanque batismal e fellowship hall. E Deus nos atendeu. Amém. E queridos, sábado após sábado nós esperamos ter batismos aqui nesta igreja. Mas antes de descer as águas, a Kátia, as águas batismais, eu quero fazer aqui o primeiro convite ou o primeiro apelo. Eu gostaria de saber quem são os juvenis, os adolescentes que estão se preparando e querem em breve serem batizados nesta igreja. Existe aqui alguma criança, algum adolescente que está se preparando e quer descer as águas batismais? Eu pediria que você ficasse em pé, por favor. Quem são as crianças, os adolescentes, que querem se preparar para o batismo? Amém. Amém, Rebeca. Amém, Nicole. Que Deus abençoe vocês. Amém, Alana. Existe mais alguma criança? Eu não estou vendo. Estão me apontando, mas eu não estou vendo. O Marte, o Enzo. Eu queria convidar vocês para que venham aqui pertinho do tanque batismal nesse momento. Heloísa. Gabi, por favor, venham aqui. Eu gostaria que vocês assistissem bem de pertinho esse batismo. Por favor, podem vir. Mas eu sei também que o Oséias e outros mais da nossa igreja, da nossa congregação, também estão estudando a Bíblia com jovens e adultos. E queridos,
Em no... Por favor, William, come here, please. Na última semana eu estive com o Júnior e com a Natalie. E eles me disseram que o William estava na igreja de Atherton, na escola. O pastor fez um apelo, William quase foi à frente e hoje o William veio. Thank you for coming, William. We are so glad to have you here. Deus abençoe vocês, queridas. Que Deus abençoe Naomi e Natalie. Que bom que vocês estão aqui. Mas eu gostaria de saber se existe nesta manhã algum adulto, algum jovem, que também gostaria de, no tempo certo, sendo orientado, cuidado pela nossa igreja, assistido pelo nosso corpo, que também gostaria de descer as águas batismais. Existe nesta manhã alguém que precisa do rebatismo? Alguém que precisa de uma nova decisão com Cristo Jesus? Algum adulto que está também se preparando para o breve momento do seu batismo? Eu gostaria de convidar você a assistir bem de pertinho aqui conosco. Existe alguém nesta manhã que gostaria de dizer: pastor, eu quero muito ser batizado, ser batizada, mas eu ainda preciso de instrução bíblica. Eu preciso de acertar algumas situações na minha vida, mas eu gostaria que você desse um primeiro passo de preparo, de entrega. Existe alguém? Você seria muito bem-vindo a vir aqui à frente nesse momento especial. Ok? Eu vou ter a alegria e oportunidade nesta manhã de batizar a Kátia. Kátia, vem aqui. Eu gostaria de nesta manhã, além de falar a Kátia, ao Cauê e a Tainá, eu também gostaria de mandar um abraço especial ao Rafael. Rafael, você que está nos assistindo, parabéns pela sua família. Que Deus te abençoe. Você também é muito bem-vindo para estar conosco aqui na nossa igreja. Que a bênção do Senhor esteja contigo e com o seu lar. Eu não vou entrar em detalhes nesta manhã, mas queridos, ter a Kátia aqui agora é um milagre dos céus. Se um dia você tiver curiosidade de saber o porquê é um milagre, pergunte a ela. Se você tiver alguma dúvida sobre perguntar ou não, quem sabe você espera quando nós estivermos lá no céu, no milênio, quando os livros forem abertos, que você vai saber o significado desse dia e dessa decisão, a Kátia. Querida Kátia, é um misto de sentimento que há no nosso coração nesse momento. O Senhor é contigo, o Senhor é com o Cauê, com a Tainá, com o Rafael. Kátia, querida, essa igreja não chegou na sua vida por um acaso. Que Deus te abençoe ricamente. Cauê, Tainá, que Deus abençoe vocês. E por todos os dias da vida de vocês, vocês andem junto com os pais de vocês e com essa igreja. Amém. E querida Kátia, para a remissão de todos os teus pecados, a celebração de uma nova vida em Cristo Jesus, como ministro do Evangelho, eu tenho alegria nesta manhã de batizá-la, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Neste momento, os diáconos nos darão a oportunidade de adorarmos a Deus através dos nossos dízimos e ofertas.
grande Deus, eterno Pai, poderoso Senhor, que estás nos céus e com certeza nesse lugar. Toda honra, toda glória seja dadas ao teu nome. Neste momento tivemos a oportunidade de depositar no teu altar a nossa gratidão por tudo aquilo que o Senhor fez e faz por cada um de nós. Aqui estão, Senhor, os dízimos e as ofertas, representando a nossa gratidão. E pedimos em nome de Jesus e pelo poder do teu Espírito que aceite a nossa adoração através dessas dádivas. E que elas sejam para a honra e glória do teu nome e para o avanço da tua causa e, por que não dizer, para a brevidade da volta de Jesus. Abençoe a cada pessoa aqui representada. Abençoe a cada amigo e amiga que estão acompanhando este programa pelas mídias sociais. E que tudo isso redunde na honra, na glória, no louvor e no poder do teu nome. Agradecidos em nome de Jesus. Amém.
Sejam todos muito bem-vindos à Capital Brazilian SDA Church, uma comunidade de amor e fé que anuncia a breve volta de Jesus. Que Deus te abençoe. Eu gostaria de convidar que venha aqui à frente comigo o pastor Davi Barroso. Por favor, pastor. Além de ser pastor local da Washington Brazilian SDA Church, ele também é secretário para o Ministério do Português Advisor, e nesta manhã ele tem alguma coisa a comunicar a todos nós. Que Deus te abençoe, pastor. Muito obrigado pela sua presença e pelos membros da sua igreja aqui conosco. Obrigado, pastor Marco. Parabéns a todos vocês por esse dia fantástico, maravilhoso, e por essa conquista. Pastor Marco, em nome do Português Advisor, em nome da Washington Brazilian Church, eu tenho algo para lhe apresentar. Capital Brazilian SDA Church, neste dia especial, parabenizamos pela conquista de seu novo templo. Mantenham o foco na missão. Ofereçam esperança. Breve Jesus voltará. Washington Brazilian SDA Church, Highland, 12 de novembro de 2022. Muito obrigado, pastor Davi Barroso. Todas as igrejas, pastores de língua portuguesa aqui na divisão norte-americana, em nome dos nossos colegas aqui da diretoria do Português Advisor, o Davi Pires, Alexandre Vaz e o Pablo Cisneiros e a minha pessoa, temos também aqui um reconhecimento do Português Advisor. Capital Brazil SDA Church, o Português Advisory da DNA, parabeniza pela conquista de seu novo templo. Mantenha o foco na missão, pregue o evangelho, façam discípulos, ofereçam esperança. Breve Jesus voltará. Highland, 12 de novembro de 2022. A missão ainda é a mesma. Ide, fazei discípulos, batizai e ensinar todas as coisas que eu tenho dito para vocês. E a resposta que eu sugiro para vocês, como pastor, como igreja, está registrada em Romanos capítulo 15, verso 29, a última parte, que deveria ser o desafio para vocês hoje e como resposta. Paulo escreveu, inspirado: irei na plenitude da bênção de Cristo e cumprindo a missão da pregação do evangelho. Que Deus os abençoe e sejam realmente felizes e frutíferos para a glória do Senhor aqui nesse lugar. Queridos, eu gostaria apenas de relembrar, imagino que todos já estejam sabendo, que hoje, pontualmente, às 5 horas da tarde, nós teremos um concerto musical aqui na nossa igreja. É o concerto musical entre amigos, todos são muito bem-vindos a estarem conosco. E na sequência, às 7 horas, nós teremos uma noite entre amigos, agora oferecendo caldo de cana e pastel. É um modo também de nós arrecadarmos algum recurso para a nossa igreja nesse momento, e vocês todos são muito bem-vindos a estarem conosco. Antes de apresentar nesta manhã o pregador, aquele que trará a palavra do Senhor, eu gostaria de dedicar alguns instantes à gratidão. Esse, sem dúvida, é um momento para nós agradecermos. E a nossa primeira gratidão nesta manhã, de forma única e exclusiva, é ao Senhor, ao nosso Deus. A Deus toda honra, toda glória, todo louvor à sua pessoa e ao seu nome. Aleluias, hosanas, améns ao Deus Todo-Poderoso. Nesta manhã nós reconhecemos o amor, a grandiosidade e a soberania de Deus.
Só Ele reina e reina para sempre. Essa propriedade hoje pertence à Capital Brazilian SDA Church, porque Deus, e somente Deus, fez com que esse sonho se tornasse realidade. Amém. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor, o nosso Deus. Eu também, nesta manhã, gostaria de agradecer a nossa igreja mãe, a Washington Brazilian SDA Church, na pessoa do seu pastor, pastor Davi Barroso. Eu também preciso agradecer, de maneira especial e sincera, ao grupo de irmãos fundadores desta igreja. Eu agradeço também aos pastores que me antecederam, pastor Edemar Lamarques, Dimi Cardoso e pastor Sandro Brown. Todos eles foram pessoalmente por mim notificados, informados sobre este dia, foram devidamente convidados, mas por questões da vida e de agenda não puderam estar conosco. E publicamente, diante de vocês, daqueles que nos assistem, eu agradeço ao trabalho que eles prestaram e ofereceram a esta igreja, porque eles pavimentaram o caminho para que juntamente hoje nós estivéssemos aqui inaugurando este templo. Se estamos aqui, é fruto do trabalho, da dedicação desses homens de Deus para com a nossa comunidade. Eu também preciso de agradecer a todos os ministros de música que passaram por aqui na nossa igreja, todos os membros que já passaram por esta comunidade, mas que hoje não mais estão aqui, por questões de mudança para outras igrejas, outros estados ou país, e também aqueles que estão na nossa memória, que descansaram no Senhor, aguardando a breve vinda do Senhor Jesus Cristo. Também gostaria de agradecer às instituições da Igreja Adventista do Sétimo Dia, elas que nos dão oportunidade, chance, meios para viabilizarmos a compra de um empreendimento como esse. Gostaria de agradecer a Potomac Conference, aquela que foi a nossa conferência mãe. Agradeço também nesta manhã a Chesapeake Conference, que nos adotou e desde então tem provido todo o suporte necessário para que continuemos existindo como igreja e avançamos no cumprimento da missão. A vocês que estão aqui nesta manhã representando a nossa conferência, o meu muito obrigado de coração, que Deus os abençoe. Também gostaria de agradecer, de maneira especial, a Columbia Union Revolving Funding, aquela que viabilizou o empréstimo que nos permitiu comprar esta propriedade, e a nossa escola parceira, a escola de Atherton, que fica aqui na região de Columbia. Também agradeço, e estou muito feliz porque nós temos representantes nesta manhã, das três igrejas que alugaram a sua propriedade e deram oportunidade para que, enquanto não tínhamos o prédio próprio, pudéssemos continuar como igreja. Agradeço de forma especial a Mount Zion. Thank you. Muito obrigado de coração. Porque vocês nunca nos trataram como inquilinos, mas como irmãos em Cristo Jesus. Sempre percebemos e notamos a generosidade, a boa vontade e a disposição de vocês nos acolherem. Também quero agradecer de forma muito especial a Church of Life in Jesus, a igreja coreana responsável pela compra inicial desta propriedade, a qual antes era uma fazenda. Aqui eles começaram um projeto de evangelismo, plantaram e construíram esta igreja. Durante anos, o pastor Paul Elin e sua esposa levaram a cabo o ministério frutífero, mas entenderam que nesse momento era tempo de partir, e então fomos apresentados a eles, e essa propriedade se tornou nossa. Eles fizeram de todo o possível para que esse processo de transição culminasse na compra desse prédio pela nossa igreja. Eu também quero agradecer, queridos, de maneira muito especial, ao primeiro ancião, aos anciãos, aos líderes de ministério que compõem a nossa igreja e aqueles que fizeram parte da comissão de igreja própria. Vocês, depois de Deus, vocês tornaram possível esse sonho. O meu muito obrigado, porque vocês caminharam lado a lado comigo. Ninguém soprou o vento contrário. Ninguém remou para outra direção. Ninguém puxou a corda contrária. Primeiro ancião, os anciãos, líderes de ministério,
componentes da comissão de igreja própria, trabalharam de maneira unida, coesa, indivisível. Deus não abençoa casa dividida ou coração partido. E Deus entendeu que havia contexto de sentimento e vontade e propósito. E por isso o Senhor nos abençoou. O meu muito obrigado a vocês. Eu também quero agradecer a todos aqueles que oraram. Semana após semana. Telefonema, áudio, texto na igreja. Pastor, eu estou orando. E se a nossa igreja tem unidade e pessoas que acreditam em Deus e buscam Ele em oração, as coisas mais impossíveis e difíceis se tornam possíveis e reais. Muito obrigado a você que orou. Eu também quero agradecer a todos aqueles que contribuíram com horas de trabalhos nos mutirões de domingo. Queridos, grande parte da nossa comunidade trabalha no bem-estar, atendendo famílias, limpando as suas casas e cuidando do seu imóvel. Outra parte trabalha construindo imóveis. Esse é o dia a dia de grande parte da nossa comunidade. E aos finais de semana, aos domingos, quantas e quantas horas vocês dedicaram aqui nesta igreja e na nossa casa? Muito obrigado. Muito obrigado às horas de trabalho durante a semana. Me lembro de dias que os últimos a sair daqui saímos 11h31 da noite, sendo bem preciso. Pessoas que já chegaram aqui às 6 da manhã, o meu muito obrigado. Obrigado pelas infindáveis horas de reuniões administrativas após os cultos. Já chegamos certo da nossa igreja depois das 2h30 da tarde. E o que sempre me chamou a atenção é que nós não tínhamos e nunca tivemos gente reclamando, gente criticando, ao contrário. Depois da reunião, alguns de nós ainda permanecíamos dentro da casa do Senhor. Também quero agradecer a todos que se dedicaram por horas a fio na preparação, no ensaio da música. O meu muito obrigado a vocês. Também quero agradecer por todas as doações e ofertas financeiras. E eu não falo nesse momento da quantidade, mas da qualidade do coração do doador. Na nossa igreja, um centavo, um dólar, $100, $1,000, $10,000, tem o mesmo valor e o mesmo apreço. Muito obrigado. E eu sei que muitos dos senhores e das senhoras estão pactuando na mesma medida que os dízimos, e eu posso testemunhar, diga-se de passagem, que as nossas ofertas têm superado os nossos dízimos. E eu sei que isso é fruto de uma experiência genuína com Deus, e também de sacrifício, se privando e abrindo mão de coisas pessoais e para a família, acreditando no projeto desta igreja. O meu muito obrigado a você que pagou por mão de obra, pagou para que profissionais competentes, técnicos, aquilo que nós não tínhamos como fazer, você foi lá e pagou. E até hoje a nossa igreja tem sido beneficiada por mão de obra paga por membros da nossa igreja. Obrigado a você que doou materiais para a nossa igreja, materiais para o templo, para a casa, para o ministério infantil. Muito obrigado por todos os carros, caminhonetes e caminhões. Quantas viagens, quantas coisas transportadas e buscadas, o meu muito obrigado a vocês. O meu muito obrigado aos irmãos de outras igrejas que doaram tempo, mão de obra, dinheiro e materiais. Obrigado aos amigos não adventistas, que também doaram tempo, mão de obra, dinheiro e materiais. E queridos, não para a quantidade de bênçãos e milagres que nós estamos recebendo. Ontem mesmo, um irmão da nossa igreja foi pagar a um dos seus funcionários que trabalhou durante esta semana na parte da noite aqui pós-expediente. Ele não é adventista. E ao seu patrão, irmão da nossa igreja, pagá-lo, ele falou: de forma nenhuma, essa é a minha oferta para a igreja de vocês. Eu não fiz por dinheiro, eu fiz por gratidão a Deus e a vocês. Quero agradecer também, queridos, a todas as empresas que nos prestaram serviços e venderam produtos, e a todos os profissionais contratados que nos prestaram algum tipo de serviço ou auxílio. E eu termino dizendo: Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor.
Uma salva de palmas para o Senhor, o nosso Deus. E nesta manhã, eu tenho a oportunidade de convidar e assumir esse púlpito e no dia da inauguração oficial da nossa igreja, nos apresentar a palavra do Senhor, o pastor Ayrton Keillor, brasileiro, nascido em Caxias do Sul, estado do Rio Grande do Sul. Ele atualmente exerce a função na Secretaria-Geral da Igreja Adventista do Sétimo Dia para todo mundo. Pastor, o meu muito obrigado. Que Deus abençoe e os momentos que se seguem são do Senhor. Obrigado, pastor Marco, pela apresentação. Que alegria poder acompanhar vocês num dia tão especial e emocionante como hoje. Eu imagino que os momentos que o pastor Marco se emocionou aqui ao falar, eles também foram momentos de emoção para vocês, porque muita gente aqui viveu a mesma história. E eu fiquei pensando, pastor Marco, me permita, qual é a palavra que melhor representa esse momento? Às vezes é interessante a gente resumir um sentimento, resumir um momento em uma palavra. Qual é a palavra para você? Gratidão? Bênção? Sonho? Qual é a palavra? Se eu desse a oportunidade para todos falarem, nós teríamos aqui, quem sabe, 200 palavras. Ou mais, eu tenho a minha palavra. É a primeira vez que eu venho no novo templo, ouvi toda a história, ouvi antes algumas histórias. Qual é a minha palavra? A minha palavra é milagre. A minha palavra é milagre. E junto com o milagre, a gratidão, a bênção. Porque, irmãos, do jeito que vocês chegaram aqui, naturalmente isso não teria acontecido. A maneira como Deus abriu as portas para vocês encontrarem esse lugar, para comprarem esse lugar, para prepararem esse lugar, naturalmente isso não teria acontecido. Portanto, a Deus seja a honra, a glória e o louvor, porque milagres não são obras de homens, milagres vêm do Senhor. E os seres humanos têm que entender o milagre, abraçar o milagre e avançar no milagre com o Senhor. Graças a Ele por esse milagre. Eu agradeço a Deus também pela beleza desse lugar. Se alguém chegar até aqui e não quiser entrar dentro do templo, só olhando ali para fora já vai ser abençoado. Porque é tudo muito bonito aqui. O ambiente é bonito, o lugar é bonito, o templo é bonito. E as pessoas sábado ficam mais bonitas também. Graças a Deus pela beleza desse lugar. E a outra coisa, antes de a gente abrir a Bíblia, que me impressiona é que quando a gente inaugura um templo, muitas vezes as pessoas colocam atenção em uma única coisa. E aqui aconteceu mais ou menos isso, porque em todos os templos é assim. A gente prepara uma fita bonita na entrada, e alguém vai lá para cortar ou para desatar a fita, porque aquela fita simboliza, agora o templo está pronto, vamos começar. Mas eu acredito que quando a gente inaugura um templo, a gente tem que inaugurar três coisas. A porta é uma delas, mas junto com a porta, a fita e o momento que a gente abre para que todos entrem, há outras duas inaugurações que uma igreja completa tem que fazer. E eu louvo a Deus porque aqui as três foram inauguradas hoje. Primeiro a porta, segundo o batistério e terceiro o púlpito. Três lugares. Porque esses três lugares serão vitais para a igreja daqui para frente. A porta, porque nós entramos para adorar. O púlpito, porque daqui nós vamos pregar. E o batistério, porque dentro dele nós vamos cumprir a missão que o Senhor colocou em nossas mãos. Uma igreja que tem uma porta atraente, mas um púlpito fraco, ela não vai cumprir o papel que o Senhor tem para ela. Uma igreja que tem uma porta atraente, um púlpito vibrante, mas um batistério vazio, não está cumprindo a missão que o Senhor entregou para ela. Agora, quando você inaugura a porta dizendo, venham adorar, quando você inaugura o púlpito dizendo, sejam alimentados pela palavra, porque nós vamos valorizar o momento da pregação da palavra. E quando nós inauguramos o batistério para dizer, aqui vidas são transformadas, aí eu creio que a igreja foi inaugurada por completo. E graças a Deus
porque isso aconteceu hoje aqui. Vamos abrir a palavra do Senhor? Eu quero convidá-los a abrir a Bíblia no livro do Apocalipse. Momentos de inauguração trazem alguns conceitos à minha mente. Eu queria compartilhar alguns deles com vocês. E aí nós vamos concluir com o livro do Apocalipse. Momentos de inauguração trazem alguns conceitos. Primeiro conceito: um templo não é inaugurado para a glória de homens, mas ele é inaugurado para a obra de Deus. Vamos ter isso muito claro. Está tudo muito bonito, muitos ajudaram, custou muito caro. A gente vai receber as pessoas agora de uma forma muito mais confortável. Há muitas razões para dizermos: essa é a nossa igreja, chegamos lá. Mais de 20 anos sonhando, agora nós temos um santo e humilde orgulho de dizer: temos o nosso templo, o lugar é bonito. E se nós não cuidarmos, o centro de tudo isso vem para a mão do ser humano, para as vitórias que Deus deu, para aquilo que o Senhor fez através de nós. E nós corremos o risco de inaugurar um templo, para a glória dos homens, mas não para a obra de Deus. Lembrem que esse templo está aqui apenas para ser uma luz mais forte e iluminar as vidas que o Senhor deseja alcançar. Amém. Segundo conceito que vem à minha mente: pessoas são mais importantes do que paredes. Lembrem disso. Quando a gente inaugura um templo, e que custou caro, e a gente pinta tudo bonitinho, o risco que a gente tem é de ter tanta preocupação com essas paredes que as pessoas passam para um segundo plano. Não toque aqui, não entre lá, por favor. Onde está o dinheiro para pagar a conta desse mês? Porque as paredes nos preocupam, elas custaram, elas foram alvo de sacrifício, de entrega. Por favor, lembrem que as paredes estão aqui só por causa das pessoas e não as pessoas por causa das paredes. Vamos sempre ter em mente que as pessoas vêm em primeiro lugar. Terceiro conceito que me vem à mente: um novo templo, mais bonito e mais confortável, não deve servir para nossa acomodação, mas ele tem que servir para nós sermos mais eficientes no cumprimento da missão. Um novo templo, mais bonito e mais confortável, muito melhor do que todos os alugados que vocês passaram antes, ele não deve servir para dizer: chegamos, agora temos casa, agora é nosso, agora tudo vai estar arrumadinho do jeito que a gente quer, sem ter que montar e desmontar. Um novo templo não pode ser motivo para acomodação, mas tem que ser uma ferramenta mais eficiente no cumprimento da missão. E eu lembro muito de uma das igrejas que eu participei, de uma inauguração. E eles colocaram ali no hall de entrada, e se um dia vocês quiserem fazer isso, vai ficar bonito também. Eles colocaram umas letras de prata, de metal, fizeram um pequeno mural e colocaram uma frase. E eu lembro que eu entrei naquela igreja e anotei aquela frase, e de lá para cá, quase todas as inaugurações de templo que eu participo, eu gosto de lembrar dessa frase, porque para mim ela era significativa. Eles escreveram assim: entramos para adorar e saímos para salvar. Não precisa falar muito mais do que isso. Qual é a razão desse templo, dessa beleza, desse conforto? Nós entramos para adorar e temos um ambiente maravilhoso para adorar. E o Senhor está presente aqui e nós somos abençoados aqui. Nós entramos para adorar, mas nós saímos daqui para quê? É para salvar. Portanto, lembrem, um edifício bonito como esse não pode servir para nossa acomodação, mas ele tem que ser mais efetivo no cumprimento da missão. E o último conceito que vem à minha mente é como eu deveria parabenizá-los neste momento. Eu fico pensando, tem tantas palavras e coisas que a gente poderia dizer. Normalmente, quando alguém está de aniversário, a gente fala assim: parabéns, muitos anos de vida. Bom, vocês não estão de aniversário, mas é mais do que um aniversário essa inauguração. Quem sabe hoje eu poderia dizer para vocês: meus irmãos e minhas irmãs, parabéns, poucos anos de vida. É isso ou não é isso? Esse é o nosso sonho. Parabéns, poucos anos de vida.
que essa igreja dure pouco tempo, porque nós vamos morar no reino dos céus. O meu desejo é que vocês não terminem de pagar esse mortgage. Ian, aleluia, amém, glória, assim seja, usem todas as palavras que quiserem, mas o meu desejo é que dure pouco tempo todo esse esforço, e Deus nos dê um lugar muito melhor, muito em breve. E aí vem o conceito, o quarto conceito, que essa inauguração não sirva para nos deixar mais tempo na terra, mas sirva para nos levar mais rápido para o céu. E aí, quando a gente fala de mais rápido para o céu, há uma palavrinha que eu conecto, e eu queria que fosse a palavra central da inauguração de hoje e da mensagem que nós vamos ter aqui. E a palavra é urgência. Não ficar mais tempo na terra, mas ir mais rápido para o céu, significa que nós estamos aqui de passagem, nós temos uma causa melhor e nós não queremos esperar muito mais. Nós entendemos a mensagem que o Senhor tem para cada um de nós. E é por isso que eu pedi para você abrir a sua Bíblia no livro do Apocalipse. Porque o livro do Apocalipse é o livro da urgência. É o livro que mostra para nós que não há tempo a perder. E esse livro, o livro do Apocalipse, é algo muito precioso para a Igreja Adventista do Sétimo Dia. E eu queria estimular vocês, leiam mais o Apocalipse. Entendam melhor o Apocalipse. Preguem sobre o Apocalipse. Ensinem o Apocalipse para as pessoas, porque essa é a mensagem que o Senhor nos deixou para esse momento da história. Quando você vai para o livro do Apocalipse, você descobre que o nosso DNA, a nossa identidade, a nossa história, vem de dentro do Apocalipse. A gente crê na Bíblia toda, mas há uma relação forte com o Apocalipse. Nós nascemos em Apocalipse capítulo 10. A nossa identidade foi revelada em Apocalipse 12. A mensagem que o Senhor tem para que a gente pregue neste momento vem de Apocalipse 14. E a nossa grande esperança vem de Apocalipse capítulo 21. Portanto, a nossa vida, ela circula dentro desse livro. Alguns teólogos e estudiosos do Apocalipse, eles chegam a dizer que o Apocalipse é considerado a estação de trens da Bíblia. É uma analogia um pouco antiga, porque hoje a gente usa pouco trem, mas é uma análise histórica. O livro do Apocalipse é a estação de trens da Bíblia, porque todos os vagões da Bíblia se dirigem para a mesma estação. Em outras palavras, Ellen White fala, no livro do Apocalipse, todos os demais livros da Bíblia se encontram e terminam. Em outras palavras, toda a Bíblia se conecta ao Apocalipse, por isso ele é um livro muito especial. Se você olhar para o Antigo Testamento, por exemplo, dos 39 livros do Antigo Testamento, 28 são mencionados de alguma forma dentro do Apocalipse. É uma estação de trens. Se você olhar para o Antigo Testamento, há 400 versos do Antigo Testamento que de alguma forma são mencionados dentro do Apocalipse. Portanto, no livro do Apocalipse, todos os livros da Bíblia se encontram. Você vai para o Novo Testamento. Qual é a essência do Novo Testamento? É Jesus. A vida de Jesus, o ministério de Jesus, o sacrifício de Jesus, a mensagem de Jesus, a igreja de Jesus, o foco do Novo Testamento é Jesus. Aí você vai para o Apocalipse, capítulo 1, e o verso 1 diz o quê? Revelação de Jesus Cristo. É uma revelação que vem dele, mas também é uma revelação sobre ele. Portanto, o Apocalipse é sobre Jesus. E se o Novo Testamento é sobre Jesus, o Apocalipse é a essência do Novo Testamento. Portanto, vale a pena colocar os olhos nesse livro da Bíblia de maneira especial. Mas eu quero que você abra comigo a Bíblia no capítulo 12 do Apocalipse. Esse é considerado o capítulo central do livro do Apocalipse. E se você ler o capítulo 12, você descobre uma grande realidade. Eu não vou gastar tempo com ela, porque aqui valeria uma outra mensagem. Eu gosto de falar sobre o capítulo 12, é o meu capítulo, não vou dizer preferido, mas um dos mais importantes para mim dentro desse livro. Esses dias eu me preocupei em fazer uma semana inteira numa igreja só sobre Apocalipse 12. Quanta coisa existe para estudar dentro desse capítulo. O chamado do capítulo nos diz, estamos em guerra, é o capítulo da guerra. E o capítulo apresenta quatro grandes momentos da guerra na história da humanidade. Mas no capítulo 12 e no versículo 12,
a gente descobre uma realidade. Falando de urgência, falando de guerra, nós lutamos contra um inimigo desesperado. Olha para o capítulo 12, o verso 12. Diz assim: por isso, alegrem-se, ó céus, e vocês que neles habitam, ai da terra e do mar, porque o diabo desceu até vós cheio de fúria. E o que diz aí no final? Sabendo que pouco tempo lhe resta. Nós estamos em guerra e lutamos contra um inimigo que tem pressa para destruir, porque ele sabe que luta contra o relógio, ele sabe que o seu tempo está diminuindo cada vez mais. E esse inimigo trabalha com uma grande estratégia. Ele realiza grandes acontecimentos que provoquem rápidas mudanças. E se você parar para dar uma olhada no cenário de hoje, é exatamente isso que você vai encontrar. Grandes acontecimentos que geram rápidas mudanças. Olhe para os atentados que ocorreram aqui em 2001. Por exemplo, Torres Gêmeas, Pentágono, Pensilvânia. Em 45 minutos a história da humanidade foi totalmente alterada. E quem vive nesse país sabe melhor do que quem vive em outros países do mundo como o inimigo faz grandes acontecimentos que provocam rápidas transformações, porque ele sabe que tem pouco tempo. Se você parar para dar uma olhada no cenário, na ecologia, até 30 anos atrás, 20 anos atrás, quase não se falava de crises ecológicas. Hoje, isso está na boca do povo, porque é o medo de nós não termos um mundo para deixar para os nossos filhos. É rápido. Você falava de família há 20 anos atrás, quem sabe para colocar uma referência, ou 30 anos atrás, quem sabe menos, família tinha uma composição clara e aceita por cristãos e não cristãos. Em pouquíssimo tempo, já é crime defender a família de acordo com o que a Bíblia ensina. Grandes acontecimentos que provocam rápidas transformações em uma única geração. Se você olha para a moralidade, olha para a violência, vai passando a lista toda, quanta coisa vai acontecendo rápida e o mundo já não é mais o mesmo. E nós estamos saindo agora, espero, de uma pandemia. E a pandemia mostrou para a gente mais uma vez que em semanas o mundo inteiro foi paralisado e em pouco mais de 2 anos a história do mundo foi completamente transformada. Grandes acontecimentos que geram rápidas transformações, porque nós lutamos contra um inimigo que tem pressa. Mas sabem qual é a minha alegria? Não é falar do inimigo. Nós não estamos aqui para falar do inimigo. A gente olha para o inimigo e entende o que ele está fazendo, porque é contra ele que nós lutamos, não é contra carne, nem contra sangue. A gente entende o que ele está fazendo, entende que ele tem pressa, que ele tem urgência, mas a nossa alegria não é falar do inimigo, é falar do Salvador. Aí você vai para Apocalipse capítulo 1, você conhece de cor esse verso. Eu posso abrir a Bíblia e acompanhar com você a leitura. Apocalipse capítulo 1, verso 1. Olha o que está escrito aí: revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que, o que diz aí? Em breve vão acontecer. Jesus Cristo deu a revelação do Apocalipse. Veio dele e é sobre ele. E ele está dizendo: gente, o que eu estou contando para vocês agora não é para muito tempo, não. É o que vai acontecer em breve. Vá para o verso 3 do Apocalipse. Bem-aventurado aquele que lê. E bem-aventurados aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nelas escritas. O que diz aí? Porque o tempo está próximo. Em outras palavras, se o inimigo tem pressa para destruir, Jesus tem pressa para salvar. Esse contraste é tremendo, mas por trás do contraste você vê que ambos trabalham com urgência. E se você pudesse dar uma olhada, eu não vou abrir a Bíblia agora, mas você conhece muito bem Apocalipse capítulo 22, o último capítulo da Bíblia, o último capítulo do Apocalipse, 3 vezes, Jesus fala e João repete: eis que venho sem demora. Não é para amanhã, não é para a semana que vem, não é para o ano que vem, não é para o próximo século. Jesus tem pressa para salvar, e tudo aquilo que ele fala no livro do Apocalipse vai mostrando um sentimento de urgência, mais pressa. Eu digo a vocês, não duvidem da urgência do Salvador. Esses dias eu conversava com um senhor com mais de 90 anos,
E foi antes da pandemia, foi no finalzinho de 2019, e a pandemia veio no início de 2020. E ele me diz assim: pastor, eu já estou perto do fim da minha jornada. E eu não vou ver Jesus voltar. Não dá mais tempo. Eu não sei, eu posso ter alguns anos pela frente, eu não sei quanto tempo Deus vai me dar. Ele continua vivo. Só que quando eu leio o que Ellen White fala, quando eu leio o que a Bíblia fala, falta tanta coisa para acontecer, os direitos humanos estão aí, como é que vai ter perseguição? Tem que pregar para o mundo inteiro, tem muito país fechado, não dá. Então quando eu olho para tudo que a profecia indica que ainda tem para acontecer, significa que nos meus dias já não vai acontecer mais. E eu disse para ele assim: você está certo, humanamente falando é isso mesmo, se a gente fizer as contas de tudo que a gente entende que ainda vai acontecer, o futuro é distante, não é para agora. Só nunca esqueça que Deus faz milagres. E os milagres podem fazer o que duraria anos acontecer em horas, em dias ou em semanas. E aí depois veio a pandemia. E a gente descobriu que o que parecia impossível aconteceu. O mundo inteiro parou. Países fechados e abertos, países cristãos e não cristãos, países que acreditam na ciência e que não acreditam na ciência, liberais e conservadores de esquerda e de direita, todo mundo parou. E em questão de semanas, o que começou na China alcançou o mundo inteiro. E eu fiquei pensando comigo, se uma pandemia alcançou o mundo inteiro em dias, se o Senhor quiser, será que a pregação do Evangelho também não pode fazer o mesmo? Pode ou não pode? Claro que pode. Se o Senhor quiser, e nós não conhecemos os meios, Ele pode fazer o seu sinal, e de uma hora para outra, como a pandemia, que podia ser uma história de lunático, se alguém falasse antes de 2019, 2020, alguém diria: nunca, é impossível, não acontece, não dá, porque tem uma barreira aqui, tem uma dificuldade ali, tem uma lei lá, tem uma cultura colar, mas aconteceu. Se o Senhor quiser, em dias, o mundo inteiro poderá ser alcançado. Nunca se esqueça, assim como o inimigo tem pressa para destruir, o Senhor tem pressa para voltar. E aí eu queria terminar a mensagem dessa manhã perguntando para você e para mim também: se o inimigo tem pressa para destruir e se Jesus tem pressa para voltar, será que nós estamos tendo pressa para cumprir a missão que Ele deixou nas nossas mãos? Já pararam para pensar sobre isso com atenção? Meu sentimento é que depois da pandemia, quando eu falo depois da pandemia, eu estou entendendo que nós já estamos saindo deste momento. Depois da pandemia, parece que o mundo vai desmoronando mais rápido. Ele já vinha desmoronando, todos nós estávamos vendo. Mas parece que depois da pandemia, ele começou a desmoronar mais rápido. E aí o Senhor olha para nós e pergunta: e vocês? Vocês, nós, vocês são a última igreja. Vocês têm a última mensagem. O mundo está desmoronando mais rápido na frente de vocês. Qual vai ser a reação? Assistir de camarote e dizer: uau, agora nós temos um templo novo, a gente se esconde lá dentro, ai, lá vai ser um momento de paz, que alegria, como a gente se sente bem, e aí volta para casa e tem ânimo para trabalhar mais uma semana, e na semana seguinte a gente volta e de novo recebe aquele calor, aquele sentimento, fala o mesmo idioma, tem um potluck junto, tudo isso acontece, e volta. É isso que o Senhor espera de nós. Ele não nos deu um templo para ficar mais tempo aqui na terra. Ele nos deu um templo para nós irmos mais rápido para o céu. E o Senhor olha para nós e pergunta: o sentimento de urgência que move o inimigo e que move o Senhor também está movendo a sua igreja? Nós vivemos no tempo da internet, no tempo das mídias sociais. Tudo acontece imediatamente, tudo é transmitido ao vivo, tudo que acontece num canto do globo, em segundos aparece no outro canto do globo. Nós vivemos no tempo da urgência, e a minha pergunta é: qual é a nossa reação à urgência do mundo que nós estamos vivendo? Esse é o momento que o Senhor nos chama para amar, para servir e para salvar com mais urgência do que em qualquer outro momento da história. Meu pedido especial a vocês nessa manhã: não percam tempo.
não percam tempo. A obra de Deus não pode perder tempo, porque nós lutamos contra um inimigo que não perde tempo. E nós representamos um Senhor que não pode perder tempo. Por isso, não percam tempo. Cada minuto são vidas que nós nunca mais alcançaremos. Há uma citação de Ellen White, e eu copiei aqui apenas para poder ler para vocês, porque ela para mim é significativa. Ellen White fala assim: cada dia o tempo de graça de alguém se encerra. Mas ela continua: cada hora alguns passam para além do alcance da misericórdia. Deixa eu repetir esse começo aqui. Cada dia o tempo de graça de alguém se encerra. Cada hora alguns passam para além do alcance da misericórdia. E ela faz três perguntas. E onde estão as vozes de aviso e rogo, mandando o pecador fugir dessa condenação terrível? Ela continua: onde estão as mãos estendidas para o fazer retroceder do caminho da morte? E ela faz a terceira pergunta: onde estão os que com humildade e fé perseverante intercedem junto a Deus por ele? Patriarcas e Profetas, página 140. Cada dia o tempo de graça de alguém se encerra. Cada hora alguns passam para além do alcance da misericórdia. Sabe o que isso significa? Nós não podemos esperar dias, porque nós estamos perdendo pessoas. Mas não é só dias, ou não são só dias. Ela fala de horas. Nós não podemos esperar horas, porque as horas que nós esperarmos e deixarmos para amanhã, para o fim da semana, para a semana que vem, são horas que nós já não alcançaremos pessoas que o Senhor tinha colocado no nosso caminho e ficaram para depois. Urgência. E aí a pergunta que ela faz: onde estão as vozes? A segunda pergunta: onde estão as mãos? E a terceira pergunta: onde estão os intercessores? Eu gostaria de dizer ao Senhor nessa manhã: estão na nova igreja que acabamos de inaugurar. Porque esta igreja não está sendo inaugurada para ficarmos mais tempo na terra. Ela está sendo inaugurada para nos levar mais rápido para o céu. E o meu desejo sincero é que vocês usem esse templo para cumprir a missão de maneira mais rápida, que não demore para Cristo voltar, e que quando ele voltar, nós tenhamos muita gente da CBC preparada para o reino do céu. Eu pergunto: esse é o desejo de vocês? Você que é membro dessa igreja, há vários convidados hoje aqui, que talvez estão hoje, mas não estarão nos próximos sábados, mas há um grupo aqui que é o grupo Core, é aquele que está sempre aqui, é o grupo dessa igreja. Eu pergunto: você está preparado para dizer ao Senhor hoje obrigado pelo templo, mas junto com o novo templo, renova no meu coração o sentimento de urgência para fazer mais e melhor com essa ferramenta mais eficiente que o Senhor nos deu, de modo que a gente não fique mais tempo na terra, mas a gente possa ir mais rápido para o céu. Um sentimento de urgência. Urgência para adorar, mas também urgência para salvar. Será que o Senhor pode contar com você? Eu quero fazer um convite a você nessa manhã. Nós vamos ouvir uma música especial preparada pelo coral, pelas crianças da igreja, e uma música que fala do céu, uma música que fala da nossa esperança, uma música que fala que está na hora de vermos Cristo voltar nas nuvens dos céus. E essa música chama de novo o senso de urgência, porque essa igreja nasceu falando uma palavra. E por muitos anos, quem trabalhou com jovens, e eu vivi uma parte da minha vida nessa área, a gente repetia essa palavra. Que palavrinha era essa? Alguém lembra? Maranata. E o que significa Maranata? Vocês quase que vão cantar aí atrás, você fala mais alto que a igreja. Maranata significa, não é o Senhor vem. Maranata significa o quê? O Senhor logo vem. Por muitos anos, como igreja, nós tínhamos um tema. E nós colocávamos esse tema nas músicas, nos adesivos, nos carros, nos congressos. E esse tema era Jesus... Quem lê? Jesus logo vem ou Jesus em breve voltará. Essa igreja nasceu com o senso de urgência. Maranata, o Senhor logo vem. Jesus
em breve virá. Que este sentimento que vem das origens dessa igreja seja renovado agora e nos prepare para os momentos finais da história, para vermos Cristo voltando e com ele muitos filhos que serão preparados por essa igreja também. Ao ouvir a música que vai ser cantada agora, e eles prepararam com carinho para vocês, eu queria pedir se o seu desejo nessa manhã é dizer: meu Deus, renova o sentimento de urgência no meu coração. Eu queria pedir para você, enquanto eles vão cantando, ore aí onde você está, curve a sua cabeça, feche os seus olhos, e enquanto eles vão cantando, se esse for o seu desejo, só se coloque em pé aí onde você está. E eu gostaria muito, no final, de orar por vocês e de enxergar várias pessoas em pé. Vamos acompanhar a música em pé, orando em silêncio, respondendo ao Senhor. E logo após essa música, renovando a nossa esperança urgente, o Espírito que deve tomar conta desse novo ambiente, eu quero orar entregando a todos nas mãos do Senhor. Thank you.
Amém, Senhor Jesus. Vamos orar. Deus querido, obrigado pela música que nos leva ao céu. Mantém os pés na terra, mas coloca os nossos olhos no céu. Amém. Obrigado por todos aqueles que se levantaram e hoje reafirmam diante do Senhor, no dia da inauguração desse templo, que juntos, com esse novo presente que o Senhor nos deu, queremos servir com urgência para ver Cristo voltar. Amém. O Senhor conhece cada um de nós, conhece os desejos do nosso coração, conhece a realidade do mundo ao nosso redor, conhece as pessoas que o Espírito Santo está alcançando. Pai querido, usa-nos a todos, sem perder oportunidades, para falar de esperança, para compartilhar esperança, para renovar a esperança, e quando Cristo voltar em breve a essa terra, nós estejamos prontos e muitos conosco para viver a eternidade com o Senhor. Nós oramos e já te agradecemos, em nome de Cristo Jesus. Amém. Eu gostaria de gentilmente pedir um favor a você. Nós vamos sair ordenadamente pelos últimos bancos, mas nós gostaríamos de registrar o dia de hoje em uma foto. Nós temos aqui na nossa igreja, no Ministério da Mídia, o Rodrigo que nos serve. Ele estará postos ali no gramado e todos nós deveremos ocupar essa primeira parte após aqui a grade, e tirarmos uma foto para o registro da nossa história, e você hoje faz parte dessa história. Eu conto com a sua colaboração sobre esse ponto. E como família pastoral, o nosso muito obrigado a você. Que Deus te abençoe ricamente. Um feliz sábado.